Trouxe a bola para a direita, recebe o Gustavo Silva. Tentou fazer a finta, bem posicionado. Felipe Jonathan vem e tira. Recuperação do Santos. Recomeça com o Lucas Braga. Por dentro, Marcos Leonardo. Passou na velocidade, Felipe Jonathan vai receber pela ponta esquerda, 9 minutos. Felipe Jonathan, boa bola atrás para Soteldo do pé direito. Cachorro! A bola volta para Marinho, bateu pro gol! Gol! Com o Soteldo do jogo fica diferente. Ele bate pro gol, Cássio faz defesa.